chegando! É desse jeito, ó. Segura nesse passo. Não, segura. Não, é aquilo lá. Do jeito que vocês começaram, aquele passo do bracinho, vocês vão segurar uma cara pra gente tirar umas tomadas, todo mundo igual. Daquele jeitinho assim, ó. Vocês seguram aquele passinho do bracinho. Função, isso. Segura no passinho função que a gente vai tirar uma tomada, todo mundo fazendo função. Isso, beleza? 1, 2, 3, 4, hit it! Ô DJ, vai! Na função, todo mundo na função. E vamos ir levando o refrão, vai! Segura na função, segura no refrão e dançando a função. Oba, quero ver na função, vai! E quem é da função? Tô tomando a direção, vai! Mais alto eu não ouvi. E só pra quem gosta de sorrir. Eu ficava de campana, no oeste, com Mariana, em tempo de batalha. Quem sabe cantar Mariana, canta, hein? Com Mariana. Vem comigo. Vai! Mudou o passinho, vai! Olha lá! Voltou pra função, todo mundo na função, vai! Mudou! Vai! Na função, todo mundo na função. Tá ficando bom. Vai! Quem vai pelo mudar? Na função, hein? Segura uma cara, aí, desse jeito. Aí, vai! Disse que a menina não podia demorar. De batalha eu ficava de campana, não vai levar, não é show. Com Mariana, em grito de batalha eu ficava de campana, não vai levar, não é show. Com Mariana, olha que é com as mãozinhas pro ar, hein? Será que dá pra fazer com as mãozinhas pro ar? Pra ficar bonito na filmagem. Já chegou mais um dos coreógrafos. Um dos maiores coreógrafos de São Paulo acabou de chegar. Deixa que diga, que pense, que fale, que os mestres reflitam, entendem, se cale. Eu não quero confusão, eu quero amar. Eu quero amar. Quero amar.
sequência bacana. É, ninguém me engana. Tem música na praia nesse fim de semana. Oba! Oba! Vem comigo, Mariana. Fale comigo, Mariana. Mexe comigo, Mariana. Vem comigo, Mariana. Fale comigo, Mariana. Mexe comigo, Mariana. Segura na função, hein? Vamos fazer um timão na função, hein? Segura essa carinha aí, ó. Todo mundo na função, ó. Vamos aí, na função, hein? Vamos aumentar essa massa aí, hein? Ó, tá bonito, hein? Na função, hein? Tá bonito, hein? Não mexe. Com Mariana. Segura na função, ó, os bracinhos. Ó. É, isso mesmo, ó. Mostrando o bracinho, ó. Subindo assim, ó. Ó os bracinhos, ó. Ó, que legal, ó. Muito bom, muito bom. Muito bom. Aí, Silvio, pega por cima as mãos, ó, pro alto, ó. Ó, desse jeito, ó. No ritmo, ó. Ó, que bonito os braços, ó. Muito bom. É isso aí. Vai. Agora vamos fazer assim, ó, pessoal. Nós vamos abrir um espaço no meio e vamos fazer individual.